aqui, pessoal, bem aqui, ó, tem um escravo enterrado. E aqui temos uma doação do Mazarop, que é um projetor feito a carvão. É uma relíquia, realmente. Uma cruz foi talhada pelos escravos, ano de 1900-1901. Pessoal, chegamos aqui, ó, no local, e aqui, ó, essa parte todinha foi coberta com água. A igreja ali, tá vendo? É alta, né? É, é que como ela está num lugar mais alto, ela ficou uns metros coberta. Aqui tem uma vilinha e a igreja tá lá. E a igreja, ó. Pessoal, chegamos aqui na igreja de Redenção da Serra. Está aqui na minha frente. É uma igreja que ela foi muito castigada aqui pelas águas que fizeram uma represa, né? Na década aí de 70. Eu vou colocar aí certinho aí no voo, vou contar a história direitinho para você qual foi o ano, né? O ano que aconteceu certinho. E toda essa área aqui, ó, era coberta por água. Pela igreja estar numa parte mais alta, ela não sofreu tanto. Olha só. Essa aqui é a igreja de Redenção da Serra. E nós conseguimos autorização para poder filmar aqui dentro e mostrar para vocês as preciosidades que tem lá dentro, as relíquias que tem dentro desse local, galera. E eu vou mostrar para vocês com detalhes. Igreja Matriz de Redenção da Serra, construída em 1882. Olha só essa porta da igreja. Olha que lindo. Os detalhes da porta. Olha a madeira. Ó. Toda trabalhada, né? E é bem grande, né? Bem alta, tá vendo? Desculpa, qual é o seu nome? João Carlos. João Carlos. Isso. E o seu? Ana Nery. Ana Nery. A história dessa reservatória é longa, né? Uma história longa. Ela começa lá na década de 60, de 1960, com um projeto de construção de uma hidrelétrica que, na verdade, seria em Caraguatatuba. Esse era o objetivo, era construir uma hidrelétrica em Caraguatatuba. Inclusive, essa água seria bombeada para Caraguá. Mas aí, por uma série de razões, acabou não acontecendo e eles transformaram isso num outro projeto. O primeiro era acertar o curso da... regulador, né? Regulador. Regular o curso do Rio Paraíba. Isso tiveram que sacrificar a cidade. A cidade. Essa é uma grande questão, esta é a grande questão, né? 1860 foi Santa Cruz da Redenção. Aqui. Aqui. Primeiro nome foi Santa Cruz da Redenção. Que foi quando 1860 foi quando foi criada a freguesia, né? Que era... Freguesia, antigamente, era quando você tinha a paróquia, né, a igreja, a cadeia e a câmara. Aqui, toda essa região fazia parte do município de Taubaté. Então, existia um bairro aqui que se chamava Faiolinhos. Entendi. Né, e para criar uma freguesia, precisaria de ter a igreja. Né? Entendi. Daí a paróquia, o nome da paróquia é Santa Cruz da Redenção. O pessoal conta que o coronel Castro era um coronel muito maldoso, né? Ele matava os escravos. Né? Só que a gente pesquisando, a gente descobriu, por exemplo, que no dia do aniversário dele, ele dava liberdade para aquela escrava que ele mais gostava na casa dele. Olha só, que interessante. Então, como ele pode ser tão ruim assim se ele libertava o escravo no dia do aniversário dele, entendeu? Que era um bônus para o escravo, né?
tanto esse prédio quanto a igreja, eles são tombados pelo Condefato, né? Sim. E aí é uma briga, porque isso aqui, esse patrimônio, ele pertence à CESP, né? Isso. Na verdade, pertence a um consórcio que a CESP administra. Então essa igreja, ela só está em pé hoje, né? Pois a represa, ela pegava toda aquela parte ali, ó. Eles fizeram esse muro de contenção para ajudar, né? Para a água não vir para cá. Porém, quando chovia muito forte, entrava a água e ficava 1 metro, 2 metros de altura. Aqui temos alguns bancos, né, daquela época. Francisco Dias, não dá para ler o restante do nome, tá vendo? De Carvalho, olha só, de Carvalho Filho, Família Redenção da Serra. Olha que bacana, galera. E o muro de contenção que fizeram foi esse aqui, ó. Olha a espessura do muro. E essa área que eu vou mostrar para vocês agora, ó, essa parte de baixo, todinha, tá vendo? Essa parte de baixo todinha era inundada pela represa, tá vendo? Toda essa área aqui, ó. Eu vou seguir mais à frente, você vê ali tem outro banquinho, ó. Tudo antigo, realmente. Olha, espessura. Toda essa parte aqui estava embaixo d'água. Aqui a porta da igreja. Olha só, eu vou mostrar com o drone para vocês verem com mais detalhes. Olha aquele relógio, tá vendo? Ele está com todo o maquinário dele lá, né? Ele funciona a grafite. Eu vou mostrar para vocês um pouco aqui da igreja. Olá pessoal, olha aqui de novo o Marcel fazendo mais um FPV bacana para vocês. Vídeo novo no canal, galera. E no vídeo de hoje vou contar a história de uma cidade de mais de um século, que no fim dos anos 60 e início aí dos anos 70, ela foi engolida pelas águas da represa de Paraibuna. Ela foi literalmente engolida, pessoal. Essa cidade que vocês estão vendo aí na frente é a cidade nova de Redenção da Serra. Uma cidade linda, bem no meio das montanhas. Ela é cheia de tradições e fatos históricos. Mas hoje eu quero mostrar bem de perto o que restou do passado dessa cidade. Redenção da Serra está a 178 quilômetros da capital de São Paulo. O município, pessoal, é pioneiro na libertação dos escravos no território paulista. Antes mesmo da assinatura da Lei Áurea, olha isso. Um dos destaques é o Monumento da Abolição, que eu vou mostrar para vocês agora, que é a obra do escultor Zé Demétrio. Olha só, vou chegar mais perto aqui, ó. Vou dar um zoom. Olha só, tá vendo? Essa é a estátua que eles puseram bem na entrada da cidade, olha aí. Em homenagem à emancipação dos escravos 3 meses antes da assinatura da Lei Áurea, olha isso, pessoal. A assinatura da Lei Áurea foi feita pela princesa Isabel em 13 de maio de 1888. Mas a cidade saiu na frente e ela fez a Carta da Ponte Alta, né? No dia 10 de fevereiro daquele mesmo ano. Então, 3 meses antes. Olha só que interessante. A primeira cidade paulista a emancipar os escravos. E essa aqui, ó, é uma parte da represa de Paraibuna, né? Um braço da represa. E hoje a cidade, ela vive de turismo. Então, aqui vem muita gente para fazer pesca, para pescar, esportes náuticos, jet ski. Então, o pessoal utiliza muito esse lado aqui para isso. Só que ultimamente a água está baixando muito. Né? Inclusive, onde eu vou mostrar para vocês, da cidade velha, onde foi realmente inundado, lá já está tudo seco. Então vocês vão ver com detalhes, vou mostrar para vocês com detalhes o que tem lá no local hoje, pessoal. Então fique comigo até o final desse vídeo, que eu tenho certeza que vocês vão gostar. Ó, aqui a gente já vê a rodovia, né? Essa aqui é a rodovia que segue, sai da cidade nova, e você passando por ela, você passa pelo lado antigo da cidade. Pessoal, e antes de continuar essa história, eu quero agradecer a todos vocês que estão sempre seguindo meus vídeos, sempre curtindo, comentando, deixando um comentário aqui embaixo. Muito obrigado, de coração mesmo. Fico muito feliz que vocês gostam dos vídeos. E se vocês ainda não são inscritos e gostam de vídeos com muita história, de lugares curiosos, lugares históricos, se inscreva aqui no canal, né?
aperte o sininho, que é muito importante também apertar o sininho, que assim que eu colocar um vídeo, o YouTube vem e manda a notificação para vocês. E se vocês ainda não me seguem lá no Instagram, eu sempre estou colocando as aventuras primeiro lá e depois eu coloco aqui. Então me segue lá no Instagram, beleza? Vou deixar o endereço aqui embaixo. Vamos descer um pouco mais aqui, ó. Aqui da gente consegue ver umas casinhas aqui. Fizeram umas casinhas aqui, ó. Essa área, pessoal, era toda coberta, né? Aqui é onde ficava a cidade velha. Toda essa área aqui, ela foi coberta pela represa e ficou décadas coberta. E olha só, e faz um tempo que ela está seca, né? Então, o pessoal já até construiu algumas coisas aqui, tá vendo? Que é isso aqui? O que eles fizeram aqui? Fizeram uma cerquinha. O que será isso? Tem um córrego aqui, ó. Tá vendo? O que sobrou é isso aqui, esse córrego. E quando chove um pouco mais, sobe um pouquinho, mas não é muito. Não chega até a cidade velha que eu vou mostrar pra vocês. E vocês acreditem ou não, toda essa área que vocês estão vendo aqui, ó, já foi uma cidade. Isso mesmo, olha só. Nos anos 60 e 70, ela foi coberta pelas águas. E depois, quando a água baixou, olha o que restou. Então, você imagina, olha só os cavalinhos aqui, ó, tá vendo os cavalinhos? Você imagina, aqui tinha mercados, aqui tinha farmácias, casas. Quantas famílias moraram aqui, né? Quanta saudade. Olha só, só a igreja aqui à esquerda. Eu vou mostrar agora umas fotos pra vocês. Antiga, de quando aqui estava cheio, olha lá, tá vendo? Pegava toda essa região aqui, ó, estou passando bem onde está a água agora, olha lá. Ali atrás da igreja a gente vê a água, olha isso. E outra foto aqui agora, essa aqui, ó, você vê a água e o muro, né? Esse muro ele foi construído para não chegar até a igreja, mas chegava. Depois vocês vão ver até o final do vídeo, eu vou contar essa história para vocês. Então toda essa área aqui, pessoal, toda coberta por águas. Tinha pontes. E sobrou algumas estruturas aqui. Eu vou mostrar agora uma para vocês, olha só. Essa daqui, ó. Hoje eles fizeram uma capelinha. Vou fazer, peraí, fazer a volta aqui, olha lá. Fez, não vem carro aqui, não. Tá vendo? Eles fizeram uma rua, porque aqui secou. Isso aqui era tudo coberto. Ó, e aqui hoje eles fizeram uma capelinha. Mas aqui era uma estrutura antiga. Olha isso, uma estrutura da época da cidade. Vou mostrar umas imagens de antigamente, assim que a água desceu. Olha lá. Assim que a água desceu, depois de décadas, né, cobrindo, apareceu essas estruturas. Aqui é uma ponte. Olha só, são quatro colunas, tá vendo? Uma, duas, três, quatro. Vou mostrar uma foto, olha isso. As colunas ali, ó. Uma, duas, três, quatro, né? Então você vê, ainda quando a água desceu, apareceu, começou a aparecer essas estruturas, né? Realmente o passado da cidade aqui. Olha isso, vamos continuar aqui que eu quero mostrar outra estrutura que ficou, e esta é bem grande. Eu vou mostrar para vocês aqui na frente, pessoal. Olha, daqui a gente já consegue ver ela de longe. E eu quero mostrar um videozinho da época, né? Não dá para acreditar que esse lugar aqui era todo coberto por água, né? Então eu vou mostrar para vocês. Tá vendo essa estrutura aí na frente? Olha isso, pessoal. Esse aqui é um vídeo feito na época que ainda era coberto. E essa estrutura que vocês estão vendo, pessoal, é uma subestação hidrelétrica. Ela foi inaugurada no ano de 1927, no bairro do Paraitinga, e ela acionava as fábricas de tecidos da companhia Taubaté Industrial CTI. E ela fornecia energia elétrica para a iluminação pública, né, e domiciliar das cidades de Redenção da Serra, São Luís do Paraitinga e Ubatuba. Então vocês estão vendo aqui, pessoal, uma estrutura que já foi muito importante para essa região. Olha isso, ela ficou quantas décadas coberta. Olha que bacana, vou passar por aqui, ó. Chegar a se mostrar para vocês realmente com detalhes. Vocês viram que interessante quanto tempo coberto pelas águas e resistiu, né? Vamos fazer um turno aqui, ó. Tá vendo? Tá crescendo mato lá dentro, árvores. A natureza, ela se recompõe rápido, né? Pode ver, desceu a represa e as árvores já começam a aparecer, ó. A sombra do drone aparecendo ali na estrutura, tá vendo? Fazer a volta aqui, ó, o carro passando bem aqui embaixo, aqui na estradinha. Pessoal, a história de Redenção da Serra tem início no começo do século XIX, com o esgotamento do ouro, né, lá em Minas Gerais. A economia brasileira se deslocou para o Vale do Paraíba, movido pelo fenômeno do ciclo do café, né? E com a expansão cafeeira aqui na região, ele começou a ocupar vales, montanhas, e aí foi surgindo cidades e vilarejos. E essa parte aqui, pessoal, esse vilarejo que vocês estão vendo aqui, é o que restou da velha cidade de Redenção da Serra. Essas casas que vocês estão vendo são de moradores daquela época. Olha que interessante. Então tem várias casas aqui antigas nesse local. Pessoal, e continuando a história,
O governador de São Paulo da época, ele nomeou o sertanista e grande desbravador Capitão Mor, Francisco Ferraz de Araújo, juntamente com a sua esposa Maria Leite Galvão França. Ele nomeou esse casal para eles seguirem aqui pelos sertões da Serra do Mar, né, acompanhado com um grande número de escravos, à procura de novos territórios férteis para o cultivo de café. Olha isso, pessoal. Olha só, vou chegar mais perto aqui, tem uma estrutura aqui, ó. Olha que bacana. Pessoal, essa estrutura, ó, é o que restou da antiga cidade. É a caixa d'água aqui da cidade. Olha isso. Chega mais perto aqui, ó. Fazer o torno. Olha, daquela época, pessoal. Olha que bacana fazer o torninho aqui. Mostrar. Esse aqui realmente ficou aqui porque está numa parte bem alta, né? Mais alta mesmo, né? Tá bem acima da vila que eu acabei de mostrar para vocês, né? Vocês viram lá. Vamos chegar mais perto aqui, ó. Tem um buraco aqui, olha. Meu, eu falei pra vocês, o mato cresce até no cimento, cara. Olha isso, vamos chegar mais perto desse buraco. Meu, dá uma má impressão, parece que vai surgir alguma coisa daí de dentro. Meu, olha isso, cara. Eu adoro realmente essas estruturas antigas, ela realmente conta a história, né? Ela podia ser um pouco mais bem conservada, né? Tá certo que ela tá pintadinha, a gente olha aqui na frente aqui, parece que ela tá bem pintadinha, deixa eu ver. Aqui a frente dela tá bacana, tá vendo? Olha só, realmente ela conta história, né? Uma parte da história aqui da antiga cidade de Redenção da Serra. Vamos continuar por aqui. Opa, opa, caramba, quase. Olha isso, pessoal. Tinha uns fios aqui, ó. Se eu não vejo os fios, eu passo direto. Tchau, tchau, meu drone. Vamos continuar aqui. Como eu estava dizendo, um casal de desbravadores, juntamente com um grande número de escravos, se instalaram aqui na região. Na época, as terras pertenciam a Taubaté. E eles construíram ali uma fazenda. E diz que um dos melhores escravos do capitão, ao abrir trilhas e caminhos ao acesso à fazenda, para dar acesso à fazenda, foi picado por uma cobra e morreu. Olha só, pessoal, que história. O bravo escravo desbravador foi sepultado em um local aos arredores da fazenda. E a sepultura foi assinalada por uma grande cruz de madeira em sua memória. E a cidade começou a crescer em volta desta cruz que o capitão mandou colocar em homenagem ao escravo. A pedido do capitão, foram construindo a vila ao redor da cruz. Olha só que interessante essa história, pessoal. E essa daqui, pessoal, é a casa de uma antiga parteira aqui da velha Redenção da Serra. Ainda está em boas condições, ó, o telhado está tudo aí, também faz parte da história aqui de Redenção. E pessoal, apresento a vocês o exato lugar onde o escravo foi enterrado. E hoje está construída a antiga matriz Santa Cruz da Redenção. A história dessa igreja, pessoal, é muito bonita. O vilarejo construído em volta da cruz estava crescendo e por volta do ano de 1850, no lugar da antiga cruz de madeira, foi construída uma pequena capela que possuía duas torres e um sino, com a ajuda de moradores e de fazendeiros da região, sendo chamada de Capela de Santa Cruz. O vilarejo ganhava assim a sua primeira paróquia, a Paróquia de Santa Cruz do Paiolinho. Isso mesmo, pessoal, esse foi o primeiro nome dessa igreja. Paiolinho foi o nome dado, pois mais tarde, com o declínio do café no Vale do Paraíba, o vilarejo passou a sobreviver somente de agricultura e o cultivo de linho. E esse linho, ele era estocado em cabanas de madeiras, chamadas de paiol. Por esse motivo, recebeu popularmente o nome de paiolinho, paiol mais linho. Olha que interessante, pessoal. E tivemos autorização de mostrar dentro da igreja com detalhes. E vocês vão ver quantos segredos estão guardados aqui dentro. No vlog que eu mostrarei depois do voo. Então vocês não podem perder. Depois do voo, vou mostrar todos os detalhes do passado dessa cidade, Redenção da Serra. E vamos começar aqui, baixar mais um pouco aqui, ó. Daqui tem a visão interna da torre, tá vendo? E aqui, ó, aqui tem a cruz de metal, vamos chegar mais perto dela, chegar mais perto aqui da cruz. O telhado, você vê por trás ali, tudo certinho, tudo inteiro ainda, né? Realmente, ela tá muito bem conservada. E esse aqui, pessoal, tomar cuidado aqui com as pombas, esse aqui é o primeiro relógio do Brasil a grafite. Isso mesmo, pessoal, olha só, o primeiro relógio do Brasil a grafite. E essas imagens são imagens internas que fizemos do maquinário do relógio. Olha só
que bacana, inteiro ainda, né? Lógico, não está mais em funcionamento depois de muito tempo, mas olha só o funcionamento, ali você vê o sino, tá vendo? Olha só o sino e o relógio aqui, ó. Essa aqui é a parte do relógio que aparece do lado de fora. E aqui o maquinário, ainda completinho o maquinário, né? Realmente uma relíquia. Fala pra mim, uma relíquia do passado que está aqui no alto da torre da antiga matriz Santa Cruz aqui de Redenção. Muito bacana, pessoal. Muito legal, né? Vamos fazer o turno aqui agora, que eu quero mostrar pra vocês todos os detalhes aqui, ó. Fazer um turno aqui em volta da torre para vocês verem o desenho da arquitetura, como era lindo, né? Olha só a janela da torre, ó. Olha só que bonito, realmente tinha um desenho muito lindo, né? Pessoal, em 1882, inspirados pelo progresso na região, né? Como estava crescendo a região, deu-se início à construção dessa nova igreja, a Matriz de Santa Cruz da Redenção, com ajudas de escravos e pedreiros. Então, foram escravos e pedreiros que fizeram. Mas as obras ficaram paralisadas por 11 anos. Então começou em 1882 e ficou 11 anos paradas. E só foram reiniciadas com a posse do padre Francisco Felipe, né? A igreja finalmente foi inaugurada. Olha só, foi, olha lá, olha a data, tá vendo aqui? 1901, né? Dá um zoom aqui para vocês verem. Olha que bacana, pessoal. 1901 tá registrado aqui na cruz. E agora eu vou descer. Olha só que bonito, quero mostrar essa arquitetura, o desenho, né, dessa igreja bem devagar para vocês verem os detalhes dessa arquitetura. Olha só, bem aqui, pessoal, vou mostrar uma foto agora antiga, olha isso. Ficava uma cruz bem aqui, ó. Essa cruz é de madeira e foi talhada por escravos, está dentro da igreja. Olha só uma imagem dela, tá? Olha só que bacana, vou mostrar para vocês no vlog. E ela tem uma informação muito importante escrita, talhada nela. E no vlog eu vou mostrar para vocês a escrita que foi talhada nessa cruz. Vamos descer aqui agora. Vamos chegar mais próximo aqui da porta. Olha o tamanho dessa porta. Realmente, antigamente se fazia tudo muito grande, né? Era muito grandioso, tudo que se construía era muito grande. E olha só que bacana. E essa porta, vocês viram no começo do vlog, a madeira dela é realmente muito boa para durar tanto tempo assim, né? E aqui, ó, tem uma placa, tá vendo? Eu vou dar um zoom aqui, ó. Igreja Matriz de Redenção da Serra, construída em 1882. E essa placa é de 1982, que foi a data do tombamento da igreja. Olha que interessante. Exatamente 100 anos depois da sua construção, ela foi tombada. Vamos subir aqui, ó, mostrar os desenhos da janela para vocês. Olha que lindo, realmente muito lindo. Só o drone mesmo para trazer esses detalhes, essa riqueza de detalhes, né, pessoal? Vamos subir um pouco aqui, mostrar a igreja mais lá de cima. A história dessa cidade começou a mudar no fim da década de 60 e início da década de 70, onde o estado de São Paulo deu início à construção da usina hidrelétrica de Paraibuna, represando os rios Paraibuna e Paraitinga e formando a represa de Paraibuna. E com isso, determinou o desaparecimento da cidade de Redenção da Serra junto com a sua vizinha, Natividade da Serra. Eu tenho um vídeo aqui que eu fiz de Natividade da cidade vizinha. Eu vou deixar aqui em cima na notificação. E olha só, pessoal, vou mostrar umas fotos agora dessa cidade, como que era. Como que era a Redenção da Serra Antiga? Olha a praça com o coreto que tinha bem na frente da igreja. Olha que linda. Aqui era a rua que tinha bem à frente, onde eu passei e mostrei para vocês. Aqui o pessoal, olha isso, o pessoal lá se reunindo, fazendo o desfile. Olha a escadaria da igreja, como era linda. Realmente uma escadaria muito bonita. Aqui foi a construção do muro. Fizeram um muro para a água não alcançar. Tá vendo? Foi a construção, uma foto da construção. E aqui, ó, olha só, um casarão. Um dos casarões que tinha na rua. Hoje esse casarão não existe mais. Só existe a prefeitura, que eu vou mostrar para vocês, né? Agora, daqui a pouco, eu vou mostrar para vocês o prédio da antiga prefeitura, que também ela hoje está de pé. A igreja e o prédio da antiga prefeitura foi o que sobraram, o que restou. E essa vila, né? A parte superior da vila. Vamos fazer o turno aqui, que eu quero mostrar um detalhe para vocês agora, muito bacana que tem aqui nessa igreja. Vamos descer aqui, ó, para tomar cuidado com essas pombas. Meu, quase pegou no drone, vocês viram? Vamos chegar mais perto aqui, ó, que tem uma janela muito bonita. Mas o que eu quero mostrar para vocês é isso aqui, ó. Tá vendo? Olha, ali embaixo tem uma janela circular, lá embaixo, na parte de baixo, tá vendo? E aqui em cima tem uma janela em forma de flor.
Olha isso. Sabe por que isso, pessoal? A um certo horário do dia, quando a luz do sol bate na janela, né, forma flores na coluna dentro da igreja, né, e lá embaixo, aquelas janelas redondas, forma como se fosse o cabo da flor, né? Então fica a flor todinha feita com a luz do sol dentro da igreja. Olha que bonito que é. Então eu vou mostrar para vocês lá dentro, né? Vou mostrar e explicar melhor como que acontece esse fenômeno. Muito legal. E esse aqui, pessoal, esse aqui é o casarão, né, que foi um dia a prefeitura da antiga cidade de Redenção da Serra. Olha isso, que bacana. Eu vou chegar perto aqui, ó, mostrar com detalhes para vocês. Olha só, olha o desenho, né? Olha a arquitetura feita nessas portas, né, nesses vitrais, né? Olha isso. E também, ele é tombado também, né? E ele pertence hoje à CESP. Tanto esse prédio quanto a igreja pertence à CESP. Eu vou mostrar agora uma imagem interna que eu tenho dele. Olha só. Olha a escada, que coisa linda, pessoal. A escada desse casarão. Olha que bonita. Realmente muito linda, né? Está bem conservado. Você olha aqui, está muito bem conservado. Vou fazer o torno aqui, ó. Olha a igreja, olha que cena linda. Parece que a gente está vendo o passado aqui, né, pessoal? Parece que nós estamos voltando realmente ao passado, galera. Eu quero mostrar agora para vocês mais do alto e mostrar também algumas imagens, pessoal, do antes e depois. Pois aqui foi gravado um filme do Mazzaropi, né, chamado Uma Pistola para Jeca. Olha só, então filmou tanto o prédio da prefeitura quanto a igreja. Eu vou mostrar umas imagens agora, umas cenas, olha isso, do filme Uma Pistola para a Jeca. Muito bacana. Se vocês tiverem curiosidade de assistir, vão lá, assiste o filme, tá no YouTube também, dá para assistir. Pessoal, a antiga cidade de Redenção da Serra deixou muitas saudades das famílias que aqui nasceram e cresceram. E daqui temos a visão das duas. Olha só, a antiga e a nova lá embaixo, tá vendo? A nova Redenção nasceu em 25 de agosto de 1974, onde foi erguida pelo povo redencense o cruzeiro, que simbolizou o renascimento da cidade. Pessoal, muito obrigado por assistir até agora. Se vocês gostaram do vídeo, deixe seu like, deixe seu comentário, faça seu comentário aqui. Se vocês ainda não me seguem lá no Instagram, vai lá no Instagram, vou deixar o endereço do meu Instagram aqui. Vai lá no Instagram, que sempre coloco fotos das aventuras que vou primeiro lá, depois eu coloco o vídeo aqui. Então vocês ficam sabendo de antemão, né, tudo que eu estou fazendo. Eu quero agradecer vocês por acompanhar até agora, mas não acabou ainda, tá? Fique aí que agora vocês vão conhecer tudo por dentro da Igreja de Redenção da Serra. Eu vou mostrar para vocês com detalhes. Até agora eu tava fazendo o voo daqui com meu óculos de realidade virtual em FPV. Então, um abraço, fique aí que agora tem vlog. Tchau, tchau, até mais. Eu vou mostrar para vocês um pouco aqui da igreja. Essa cruz. Olha os detalhes aqui, ó. Aqui você vê os detalhes da coluna. Olha só. Madeiramento aqui, ó. As madeiras, olha só. Essa parte onde se batizava as crianças. Isso aqui é a pia batismal. Olha só. Aonde que aparecia a água aqui? Aqui dentro? Tem como abrir aqui? Pode abrir. Olha que bacana. E aparecia água aqui dentro? Aparecia. Começou a pandemia, ela foi baixando, até secou de vez. Que bacana, viu? Muito bonito. Olha as portas. As portas, madeira. Realmente, ó, maciça, né? Isso aqui dura mais uns 300 anos aqui. Por aí. Você pensar que pegou água nela duas vezes, né? Em 1984 e 2010, é que ela está bem conservada, porque a parte estrutural dela é de taipa. É terra socada, né? Entrou na igreja aqui de Redenção da Serra, a gente foi bem recebido aqui pela Gislaine, o Larry, que é o filho dela. Ele vai mostrar um pouco pra gente aqui por dentro e vai contar algumas histórias que ele tem conhecimento que aconteceram, alguns fatos aqui de dentro, né? Então, o Larry vai ser o nosso guia aqui.
Começa contando, né, a data. Ela foi construída em 1882. 1882. Isso, por mão escrava. Por mão escrava. É, ela iniciou com mão escrava e foi terminada com mão de escravos livres. Entendi. Então ela tem uma história bonita que envolve a escravidão, que ela começou a gente que a cidade foi a primeira do estado, a segunda do Brasil a libertar os escravos. E tudo por conta de um escravo que está aqui dentro, que está enterrado aqui dentro. E ela... Ah, ele está enterrado aqui. Lá, tá. Depois a gente vai mostrar, né, o local. Aqui temos um... Está trancado. Que eles colocavam alguma coisa aqui dentro, né? Uns pedidos, ó. Almas. Essa tá aberta. Não tá aberta. Ah, tá aberta. Olha isso. Será que tem algum pedido aí dentro? Acho que não, né? Olha isso, galera. Olha só. São Benedito. Tem um altar aqui, ó. Um altar. Gratidão do povo. Gratidão do povo da redenção, a memória do padre José Greco, 1904. Aqui ela tem aquele quadro ali, ó. Aquele quadro é uma pintura. Ele é mais antigo que a igreja. Ele foi restaurado agora em 2020. Ele, esse quadro? Ele foi restaurado agora, em 2020. Isso. Ele foi encontrado debaixo do altar, virado para baixo. Ele foi encontrado debaixo do altar? É, debaixo do altar principal, virado para baixo. E em 2016, aqui teve obras, era para a gente limpar a igreja inteirinha, para ter uma empresa para entrar e fazer a obra. Esse quadro provavelmente iria para o lixo. Só que a gente resolveu, né? Curiosidade de virar, olhar para ver o que, que era. Era uma imagem do Sagrado Coração de Maria. Então esse quadro é mais antigo do que a igreja? Possivelmente. E ele foi restaurado. Foi. E foi salvo assim por vocês, né? É, foi salvo por vocês. Isso aqui é o culto. O local original dele fica lá naquela coluna. Sabe como antigamente não existia o microfone? Eles se resolveram colocar ele, pra cá. Porque aqui está exatamente no meio da igreja. Se você subir ali e falar, dependendo da altura da sua voz, é o jeito que as pessoas vão ouvindo de determinados lugares dentro da igreja. Ele vai ecoando certinho. É, aproveitou bem a acústica, né? É. Aproveitou a acústica, isso. E realmente, olha a madeira dele. Madeira realmente. Dele, curiosidade, é cedro rosa. Cedro rosa? É. Olha isso, pessoal. Então, essa pintura, ela tem pozinho de ouro, é, né? No reflexo. O restauro dela é muito caro. Tem que usar o mesmo material. Por isso que o restauro dela é caro. É, tem que utilizar o mesmo material. Entendi. Então, esses detalhes que vocês estão vendo aqui, todo ele tem pó de ouro. Pessoal, ali em cima, quando o sol bate, ele forma flores aqui no chão, né? E os de baixo, ele forma, tá vendo? A janela de baixo forma um espinho. A ponta da rosa fica nas colunas e os espinhos no chão. A ponta das rosas fica na coluna e o espinho no chão. É isso? Aqui no altar tem a escrita: Venit ad me homem. Venham a mim, homens. Dizem que quem passava daquele arco estaria no céu. Então, antigamente, ninguém se passava dele, somente os padres. Ou seja, e bem debaixo dele tem um escravo. Tem um escravo bem embaixo daquele arco. Ele tá enterrado ali. Seria entre a terra e o céu. Olha só. Aquele, o que tá escrito lá é Venit ad me homens. Venha a mim, homens. Venha a mim, homens. Venha a mim, homens. Entendi. Então agora nós vamos pro arco. Aqui, pessoal, bem aqui, ó, tem um escravo enterrado. Essa parte ela é mais oca. Tá vendo? Aqui tem um escravo enterrado bem nessa parte. Aqui está enterrado um escravo. Dizem que esse escravo é o marco zero da história de redenção. Ele veio antes de todos para cá. Ele foi um escravo mandado a mando do Capitão Mor para vir para cá, para desbravar a terra, para o plantio do café. Quando ele estava vindo, ele foi morto por causa de uma cobra. O Capitão Mor o achou e o enterrou fazendo um cruzeiro em cima. E fez uma capela aos fundos onde hoje é o altar. E isso começou a povoar em torno de onde era o cruzeiro.
chegou ao ponto de erguer a matriz para a cidade, que estava sendo recém-formada. Ao fazer a matriz, o escravo ficou dentro dela. É uma das poucas igrejas do Brasil que tem escravos. Aceitam falar que tem escravo dentro dela. Olha o desenho que tem no chão. Legal. Olha só o desenho. Aqui é o altar principal. Olha como ele é lindo. Olha os detalhes dele, né? Olha só o sol batendo nas janelas. Muito bonito. Uma igreja linda. Tem uma porta aqui, vamos entrar. Aqui, ó. Tem algumas cadeiras, né? Olha só. Aqui era uma escola. Eles faziam desse local uma escola. Inclusive, essa daqui era a lousa, o quadro negro. Eles utilizavam esse espaço da igreja para poder ensinar as crianças. Aqui é onde o padre trocava roupa. E mais ao lado, onde seria uma escola. É que lá, aquela parte preta é a lousa. O famoso quadro negro, né? Quadro negro, isso? É, que a criançada hoje tanto tem. Agora é mais verde, né? É. Meus pais, meus avós, tudo estudou aqui. Ah, que bacana. Olha. Seus pais estudaram aqui? Estudaram. Olha só, pessoal, aqui era um quadro negro na parede, ó. Então, utilizava a igreja como uma escola também, né? Usava o espaço para poder, né? Para a comunidade poder ter escola. E esse aqui é o piso. Olha o piso. Olha só. Esse é o cofre principal da igreja. Só que cada coluna tem um. Ao final da missa, o padre tirava o dinheiro e colocava nesse cofre. Muitos visitantes passam e procuram para se encontrar com dinheiro, né? Dinheiro de antigamente hoje vale bastante. Algum que tesouro, né? É, tesouro. Aquele tesouro ele antigo. Era esse, a porta dele é desse tamanho, mas ele tem mais coisa mais profundo. Tá vendo? Que era um cofre. É, tem umas madeiras ali, você vê que tem uma... Vou parar aqui, ele é mais baixo. É. Aqui ele é... Aí. É, tô vendo uma moeda de ouro ali. Tô vendo uma teia de aranha ali, uma chave. Ó, tem uma moeda, de ouro ali atrás, eu vi. Eu vou mostrar aqui onde está a parte histórica aqui da igreja, né? Então muitas... Tem muitos objetos aqui, né? Que faz parte da história da igreja. Olha, começa aqui, ó. Aqui tá a cruz de inauguração dela. Se der a data dela aqui, 1900-1901. Essa cruz foi encomendada pelos padres para os escravos fazer. Ela foi doada pelos escravos. Os padres deram madeira, os escravos talharam. E ela tá escrito nela: Viva Império da Rainha. Mas quem seria essa rainha? A data que está nela já é 1900. O Brasil já era república. Então, quem possivelmente seria essa rainha que eles representam na cruz? E está o nome do padre que rezou a primeira missa, Padre Francisco Felipe. Cadê? Aqui. Padre Francisco Felipe Quinto. Padre que rezou a primeira missa nela. Padre Francisco Felipe Quinto. Olha só, pessoal. Viva o Império da Rainha. Há alguns que acreditam que seria a Princesa Isabel ou a Nossa Senhora Aparecida, que era que os escravos tinham representação de rainha, né? Entendi. E aqui temos uma doação do Mazzaropi. Isso mesmo, o Mazzaropi já fez filme aqui. Eu vou deixar depois o nome do filme aqui para vocês verem. O Mazzaropi fez um filme e ele deixou isso aqui. Isso aqui é um projetor, né? Feito a carvão. Ele era movido a carvão. E ele foi doado aqui para o museu aqui da cidade. E quando a cidade foi inundada, veio para cá, para a igreja. Olha só, é da Zeiss, ó. A marca Zeiss, né? Que hoje é a mesma marca de lentes, né? Que é muito famosa em marcas de lentes. Olha isso. Aqui tem o... Olha isso. É uma relíquia, realmente. O carvão ficava preso aqui, ó. Carvãozinho para produzir luz, aqui teria um espelho. Esse espelho refletia a luz para sair pela portinha. Entendi.
Pessoal, essa parte aqui, ó, tá vendo? Essa portinha que vocês estão vendo pequena aqui, ó, é onde foi enterrado o padre. Aqui tá fechado, nós vamos tentar passar pelo outro lado. Mas tem um padre enterrado, né? Foi enterrado aqui, ó. Aqui é onde foi enterrado o padre. Tem... Tem os tijolos ali, ó. O caixão do padre ficava mesmo, antigamente era usado como mesa. Pelos outros padres que vieram depois. Só que eles fecharam o acesso e cortaram a mesa. Entendi. Eles fecharam o acesso. Aqui a massa, até a cor da massa muda do cor da parede, que é a massa da parede. Como que é? A massa do tijolo? Ah. Olha a cor da máscara da parede, é branca. Lá já é marrom. Já é marrom, isso. A posterior. Já foi, quer dizer que já foi feito novo. Entendi. Mas antigamente o caixão do padre era a mesa. O caixão do padre então era a mesa. Era a mesa que eles usavam pra fazer a missa. Pra fazer a missa. E, detalhe, o padre estava dentro do caixão. A parte assustadora que o meu falava antigamente. A parte assustadora aqui não, da igreja. Antigamente é, tem então aqui tem um escravo que está enterrado embaixo ali da, do arco e o padre que foi aqui. Essa parte aqui, ó, era a mesa, que na realidade era o caixão onde o padre estava enterrado. A mesa era o caixão do padre. Olha só. A gente ficava guardado as hóstias. As hóstias ficavam aqui dentro? É. Olha isso. Aqui ficava guardado as hóstias. Lindo, né? Aqui essa igreja, pra vocês repararem como ela é tão antiga, ela ainda é da época que o padre rezava a missa de costas para o povo. Ele não podia virar. E ele só. E a missa era toda rezada em latim. Hoje tem alguns trechos em latim ainda. Mas ela ainda era por inteiro em latim. Mostra pra nós? Mostra. Ele era o esconderijo dos escravos. Esconderijo dos escravos? É, até que tem a porta aqui do outro lado. Aqui era o esconderijo dos escravos. É, ele esconderijo. Eles se escondiam aqui. Os padres escondiam os escravos aí dentro. Tem que acender aqui, cara. Pra ver. Aí, Marcelo. É? Aí. Acende aí. Muita calma nessa hora. Põe mais na frente aí. É aqui onde os escravos se escondiam. Na época. Tinha algum motivo para eles se esconderem aí? Pra fugir dos coronéis, né? Ah. Os caras escondiam os escravos durante o dia. Com os coronéis caçando eles, coronéis iam embora, os padres andavam assim, ó. Tem que nessa direção, então, pegar na massa, vocês sobem. O padre então escondia os escravos dentro dessa passagem. Para os coronéis, né? Os coronéis ficavam procurando, o padre escondia. Aí, na hora que os coronéis iam embora, o padre falava, pode ir embora. Aí ele mandava embora. Ficava dias aí dentro. Ficavam dias aí dentro. E é um espaço pequeno. Né? Então esse aqui é um carimbo. De 1882. De 1882, ó. O carimbo. Pode ver que a parede todinha é formada com esse carimbo. E aqui tem uma sigla, JHS. Jesus hoje e sempre. Jesus hoje e sempre. Olha isso. É um carimbo da época isso daí. É. Tá espalhado na parede igreja, toda. É, ó, toda olha igreja. Lá. Toda igreja tem esse carimbo. Aquele ali tá bem visível, né? É JHS, ele tá bem visível. Tá vendo? É, ali tá, dá pra ver bem também. Toda igreja tem esses carimbos. Vamos subir lá na parte superior. Vou subir com calma, né? Porque tá complicado aqui. Vamos subir aqui, ó. Vamos subir na parte superior da igreja, pessoal. Olha as madeiras. Olha isso, pessoal. Olha só. Olha. Maravilhoso. Aqui você vê os detalhes da coluna, olha pessoal. Os detalhes da parede. Olha. As janelas onde formam rosas do outro lado, né? Num certo período, num certo horário do dia. E peraí, ele foi o primeiro? Relógio do Brasil a grafite. O primeiro relógio do Brasil a grafite. É, só que como em 86 tava acontecendo pintura aqui na igreja.
A criançada subiu pelo andaime e colocou graxa nele. E foi onde travou ele. Entendi. Ele foi travando peça, quebrou a engrenagem, mas ele tá inteirinho aqui. Ele tá inteiro lá em cima. Tá. Aqui é onde sobe para o sino, né? Para o relógio. Olha só. Detalhe da escada. Esse aqui é onde ficava preso do relógio. O peso do relógio? É, que é esse... tipo dava corda no relógio? É, esse relógio é relógio a corda ainda. Aí então, um dos pesos, são quatro. Caramba, esse é... são quatro desse aqui? É. Só pra vocês terem ideia do tamanho, pessoal. Olha a minha mão aqui. É isso mesmo. É gigante. E aqui, ó, os detalhes das pinturas. Pessoal, se vocês gostaram do vídeo, deixe seu like. Se vocês não são inscritos ainda, se inscreva no canal, que é muito importante. Se vocês gostam desse tipo de vídeo, que eu trago história, mostrando lugares antigos, né? Lugares com muita história, se inscreva aqui no canal, beleza? Muito obrigado por assistir. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.